Bondi, bondi, bondi. Bine, deci că la siguiente quer ser nem me explica gente conta ora que não bem fazer direto aos não fazer direto 4 horas gritar 4 horas de gritar suma cosi e abertura de campanha política. Pensa, a norma está permitindo o papel de que é conhecido. Logo lá, 4 horas, não é bem. É como que a roxa está, rosto de alegria, de vontade de trabalhar para o novo partido. Pé aí, terra arranca. Está na sexta posição. Vai ser aquele direito na língua balanta. Não houve mangas de gente na crítica como a mim tribalista. Agora, em caso de que a gente não entende que tribalismo, aliás. Agora que ainda trata de tribalismo, nunca entende, nunca percebe nem próprio. Mas aquele é que é o problema. Chamando de tribalista. Ele é que é o problema. Cada quem está fazendo o que é que não ajuda. A mim, cuide, apoia, pisa, se para ver, não ajuda. Coitado, não tem mancana vindo na cabeça. Era como alguém que fala como ele tem licenciatura. E tem doutoramento. Botar um seta para um simples comerciante batangano. Um simples comerciante. Procura quando trata de empresário. E quem que sabe o que é que tem? Simples comerciante. Cata assim tipo povo. Tomando no coco de caju e põe na bandeira. É na face política aquela. Dizem que tomando coco de caju põe na bandeira. Comércio de coco dana. Dana, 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 tudo. Tiras tudo que anda a exigir para tirar aqui coco, lá, aqui mango que é para ele. Isso é tudo complicado como políticos. Assim que eu vou poder convencer o povo que desenho o coco, a gente não sofre. Cabale nada, vou catar seta para a gente falar boas, vou cabale. Vou dar lá, vou raganhar para mim como assunto. Então, assunto não é que não boas. Eu penso que eu vou continuar a timir a gente primeiro. Vou não olhar para o lugar essa ano. Vale 4 horas na minha mão, na minha mesmo pisado. Mesmo não, mesmo não. Se deu sintação, boca puri, bom isso para a gente bata falar bom puri. Boca tem noção de que é que bom faz. Faz sede na escola. Bom isso manda, bom faz sede na escola. Porque não cumza os minha campanha, não cumza nem lhe, na nhacra. Não quero ser até nenhum ladrão para continuar batendo trompe, gente na escola. Bo panya pese se bo fet fet goz no ya kin kina bin judana pa kumpo pese se bo ta bin abin bata ngana jinti karu bo podi bata tisil ndek bo na pistal bo bin bata pasia pasia kel ne strara ka kabale se kile bo problem bo pese kuma li kuza kuma disfili di karu ku jinti sanel tarabaju tarabaju ka bo boka boka pa pa pese now bota compra boca de gente bota papel na rede social para ajuda boss bota entender como todo mundo que boca de lugar mano que bota lugar que outros boca de gente se can entende nada é que a missa trabalho que gente que não apoia boss na diáspora assim é que tá mandando nada para ali porque é que se bique que gigante é que se bise tem a família sua é a limba e madem e significa como ele não é que tem a família
pour que sou katene famille o kana bahela be ata daw 5000 des mi rudi jow famille na mouru ko fomi o pensa jinte sali pa boss popa boss popa katenna ici gaja moment no ranka fet ngutru pa konta ngutru ke kbardali suma bogatene bogata burgunyu bogata persibe bogata nada pour que sa yunta burgunyu bogana se tay bata konto tal kuza o boy ki kawla wa rumala kuma pa vinga vingansa kleba bohle boga bal bogana conforme bo boy sinta so veliotis ndano lire risabala oje bona fet pieces ki tempo ko bona dana pieces estala kastala ma deus obrigado suma bo boy pa ke laru la sik bo fi kanu pieces limpo pus pieces il bon yin ila war ko bo sim tim vej jobi thank you tur ke sana ke utla la kuma president rum partir bukata tirena mboka di simon sprer kuma nomi di simon sprer na bubok abo un trompidi do bok ke bo sibi di politika menino de mandado dinte bambuna boca tena outro lado bona imbata para no líder coisa o pensa gente na bim medi nambo assim como se ser o líder político abo pelo menos uma tranita ambo tem um nível normal assim o bota para líder boca o ta fala como minger se caba casa mim e portanto se vai que como está para pena nome desse companheiro ima fica mal. Abo ma fica mal, porque tudo ora nome do meu Simões Freire na boboca. Então aquele colega bu ir bu nível, amigo do bu nível. Ami. Porque alguém lepsi nha líder na lepsi. O que é que você pensa? Gente na meia de nambo aí como? Então bota ele na corpo de ferro. Não está cansado outro bom. O que você pensa como a gente entrando na luta gospel brincadeira? Que é que o comba fala? Não morre tudo ou não vive em paz. Bokantende nana por kubota processa lento. Boka besa katene jiga che usuma ki no leaders jiga kitene na cabeça. Ikaba 500 jiga. Ebo 6 jiga 4 jiga kubota ene na cabeça bona bimbata kansa jinte. O pega boka besa 4 hora na bi. Nkonta boss. Todo mundo me se casa, todo mundo me se tene casa. No jubo no rapa da drit. No conta aqui que você percebe. Vota ali. Se bom, Missy, acabou de comprar coco. Porque a maioria dos agricultores que está curcurbo atrás gosta de sentir na pele. E precisa ainda me falar, vota na pele. A mim conta, na bem 4 horas, mas bem duro. 4 horas, em cana cova mal. Mas na conta, não é tempo assim. Bem, na lanta, na parmanha, sei de um facilidade de estar duas cada dia. Na bim parmanya sey dum passe life ndro ko jetta banka jetta banka di nyaaka resano na yandal sin tudu sin tudu na yanda nan sin mi morali na strada li jinde gana bin lumu na ta perez na kamini kontel bo bona kansa bo kabesa nada nada bo kana mudan nan bo pele conjunture fufas bokana puila clube futeiro você que madne na balanta o pouquinho que bom esse poi como que bom é tomar no coco de cajibo faz esse símbolo de bandeira desde que ano já não campanha que ana balimas é mesmo boga tira que maquila kila que partir na muri na então que boia não per mas se bom arranca muri outro mas é que vocês são interesseiros ka percebi nada bona bin contando tibiso bo comprarna bona contando aminga to yobo bata fasi bo kusa disfile na bisola mana nya kare nona pera bo anono na tane leader ke chunchuchi kargali lewala bon pekarur nam propio nisi coitado o tajube se rosto sozinho o tajube como é e pecador que tanto entende e tá pura e tá tolera e tá sofre me é que a arrogância fazer política com arrogância algum dia não no caso na pantimerasco não tem que ter líder que se bi
ocupa parede de estádio tudo. Bo limine gente esquadros formado e sinta, bo toma boa gente. Hein? Bo meninos e mandado, bo graxador e sapato, bo nada de emprego. Hein? Canta auxiliares que tem na Praça de Bissau. Canta estagiários, canta. Estagiário gosto que ocupa função pública de Guiné. E porque bo can entender nada, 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 nada. E por que que manda bogana pera quem que ma bocibi? Faz política, dirige uma nação, dirige o governo, e que bende. Que bo baixo nível, nem troco boga pode passar na boa empresas que bota bende, que é que bona bende. Ou pensa como a gente se ali para purra boss. Não é bicho que bona bata salta, salta. Se mo que bona entende também, que bona tá fazendo boa política. Non a pera vos. Non a pera vos. Non a pera vos. Tudo que ninguém apoia bom na diáspora, não tenho certeza como. E cata manda se família na área. Porque se tu manda boa família, e casta na tarvaia, boa contar na barrada, olha, não cansa de mandá-la. Faça com que terra estabilize boa emprego, boa trabalha para sustentar boa cabeça. Não estava tão comprometido. Eu penso no líder, ele é ambicioso de Estado, bata lambule e vazeca ou não. Ele é um líder, verdadeiro líder, aquela. Vou sumir as minhas casas, tudo, vou acabar para a serviço. Vou pensar no que eu me tenho. Quanto ano na PGC? Vou dar na PGC, lá que vou tomar dinheiro, vou mandar meus filhos de bolsa. Justo, vou me falar alguém como papai, meu filho, para estar aí, eu falo não. Like a casa familiar, vou estar apanhar aí. Eu vou pensar, não, nunca me sei trabalhar no estado aí como. Ou vou filhos mais cedo, filhos de Guiné que podem baixar de fora. A boa boa na dirigir, o que é que manda vou catar para filho estudar na escola? Ora que é doença, ele quer estar cura. A boa boa estar ali, boa fazer, boa trabalhar ali, boa poder fazer bom hospital ali, para boa doença, boa tratar ali, boa. Carga corpo, boa e boa lepsiginto como aqui. A mim são assim. A mim liga instan. Guiné-Bissau. Liga na papel. Mas linha terra. Que a mina vimba na Mauritânia, bata papel. Ou vai Senegal, bata papel. Vai Guiné-Conakir, bata papel. Engana papel, ainda com parir. Quem que mais é o filho de Kim? A nós, e que é violento. A nós, não é futeiro. A nós, não é malandro. A mim, pessoalmente, eu não giro, não busco ninguém que giro para orientar. Não é burro, não acompanha mais que burro, não é fácil aquilo. Mas Deus, vou gostar de chamar a palavra de Deus, vou gostar de Deus. Então vou pensar, gente, se é que é burgonha, onde é que vou estar a risa, assim, na mesquita, onde é que anda a cerca a bola? Como é que vou me dizer assim? Mas Deus, obrigado. Suma aqui, lambubos. Gente malvada, mãos, runhos. E põe boas naquele lado. Acabou que alguém na papia e na conta boas, coisas no rosto. E está de boas, vou cá na cruzir agora. Vou cá na cruzir. Lá que vou estar lá andando na mão, vou firmar teso. Para não chamar barulho. Riba de culpa que vou ter. Vou pensar, vou mais se pode ser barulhento de que gente. Vou não negar na suma ano de fome. Regime na mural. Vou não pagar tudo as consequências que vou fazer na terra. Vou não pagar ali em outro mundo. Tudo o que eu vou fazer assim, a volta de gente no país, lê. Põe na paga. Tudo hora que eu vim, não está conta, bosco, mas. Guiné se fio na Yabro hoje. Guiné, até fingindo como é que era a parede. Mas dia que vai para Yabro hoje, sim, para falar com é justa já.
Wana vin fala kuma PJC fasike, PJC fasike lutru. Ma ki tempo ku bosha na PJC. Ke kamanda boga pidi ba muda ki bandera ki stal. Ki simbolu bandera. Ke kamanda boga pidi loja bosha stal. Gos ke bo vin sibu kuma idi de muda. Hmm? Nono fala PJC fasike, PJC. Sibo ye PJC. Suta ginti ki tempo. Abos ki stal. Abos mas ke sai bobai ki lado. Ke bon tin de mane ko muda sin di pisi se bo bayna kilado. Bo manya muda na. Ki manya ko bota ne bantigamente na pisi se. Ko bon triga triga jintis la. Otu fuzilado otu fazir kuma. Asin ko kambo pa kutu lado. Futer tu di nyeme kuna nyeme. Bota nyeme bufi. Bokane intene ki fiji king bona poru kontena nyemere. Ki bo fiji skillas ki bona tanyemel. Amin konse bo so so ngun so mane ko bobel. Kal ti poru korso ko poru ten. Si bo ye bona kasa minje ri pabio kuma. Ki muniso ko botene ki dinero. Falsos ko bota vivi del. Kala ko poy minje respect ga botra. Ma pa convinci minger moralmente pa botenel pa amor bokana casa bo descansa bo cabeça bokana casa ningun dia ninu morad na rua bokana tene ipa berke mentalidade vazio bo mintira kata fila e kata correna porque boka tene bardade pa convinci ginti boka tene boka tene tal ko moral ko bo podi da jint tal ko consigli ko bo podi da jint tal ko consigli ko bo podi da povo consigli de suta amin si bisi un son sin bogana tene king bona suta ma jint ko ta manda kila sten ki si bi kuma awo se sta la ma nyotri jint ki kina sta la on tu tri jint ki sta la Jinte ko ron kama chunda di disna na ke prasa di biso nun delis estudo bo kata cruji nun delis nun delis tudo poder tudo instituição tudo organização di Guiné Bissau bo mi se sequestra tudo organização de Guiné bom se sequestra para pôr na boa posse que é bom a ser refúgio de Deus de que nós nunca diabo cana má Deus tem força nunca bota uma palavra nunca boca entende Bocha uma custo com custar boca entende. Desta vez que uma chundade na mostrar não é praça de visão. Bo descura bo saco podre bas. Bo fica bom a jovem para riba. Boca se virou amba bas. Se não junda para riba, bo... No cano, dia 4, que não é alça aqui bo saco. Onde é que bo choque na alça? Dia 4. Dia 4 de abril, ele não fala abril, 4 de junho. Isso é quando eu vou chocar assim. Não é al sal assim. Vou ficar pachão. Não é o que eu vou na bai. Se eu vou primeiro elemento de que vou grupo. O bem jovem segundo pecador. O jovem terceiro pecador. O que está bem se vindo em cima. Quem que matará nesse companheiro? C'est la même sauce. Bukata bin sibi king mas minjor de kisi compagnier. Buka puri sibi. Tudo igual. Tudo. Disner bola badur zikaru. Tudo igual. Tudo. A voz não é própria. Nem se alguém arrancar de vovô roxo assim. E está se vê como lê.
Et conjointe du coup, c'est ce que Kabbalé. Tout dit igual. Pour pas t'avoir traîné, papa, papia. Papia, vous montrez quelque botané. Vous papia, quelque botané. Papovo. Et quand il me paye Gadeus, où paye Gadeus, comment? Na fasi jinte mal. Bota fale jinte takoba bos. King kisa na pizi seke takoba mal. King. Bobo karu inu condition de vivre na qualquer sociedade. Ningun organisation sing. Kana prisa de bos na prasa de biso. Iji tu katen nang. Pabiarike. Jinte karra padaba. Toko bocigande ko bocigande ma deus obrigado tan zuma boran karanya tan kijinte bono junta kano sotro pali ningin gata pidi mal pasi companheiro por ku duri dur boy nya rois mane kisasing ika kuma ntalanta chatiado outro kusa. A mi si vina malo na bine na muri son. Na kila kana tiran de conversa ke kende di falale. Kila kana tiran des. Nkonta so nya jintis. Jintis kina sufresu mami. Iten jintis ki muma trani neles. Porque na vida, iskalong iskalong. Etape, etape. Vida é etapa, etapa. Vida é etapa, etapa. Então, para aquilo, cada quem está fazendo, quer que não ajudar. E cada baripaja constante, constante. Porque por criar tempo de vai trabalhar, um bruto, de homem, talanta, diz na de parmanha, vai sentar na sede, toca só noite. E vem tirar 1000 francs, então, ou leva a casa, amanhã, uma boa mandrugada. Então, pensa fazer política, ou... Man circa de kume. Quand tu as nous pensa bu pour ici ndana ki ka una man circa de kume. O bo pensa kuma bona bo idade na menu sana. A min tene certeza de kuma. Ite manga zi sad na mundo, ma no man sia no diferente. Ite sad na mo, bon, ite sad na mau. Assim que não está. Mas a bobuna chamada de cota, cota. Cota agora, o mal, o bocata pura ninguém, o bocata sofre. Cota está conta, conta conversa. Cota tio, nheme, nheme conversa. Cota cata pura nem menino de um ano. Cota só cumpre a cabeça de esse pensamento de gente fraco. Cota só engana gente que comedoria nesse cau. O também saiu a boi bom cota. Abosso comme se bata face. Boka pour djuda tan ningim pe kirsi. Kile ka kotode. O pensa ore kena fala ngin futiri ore kina mata jinti. Na pauta. Iten nam futis ndaru ko to yana nsinguma. Es realmente futir. Ko to yana nguma realmente es futir. Jobe den na pidi bo par ka bota ligam pa bia kuma mayuri ya sibin instana life bo super bo pera na kavanta gos pa bo seru garandi de morance bo ta sufrina ni sibu sibu kuma es nte ne roso sufri u ba chenero Body siri jana nkabali tu de ningin ka pori fala si companheiro ko manna faces pa bes ko pori juda no faces pa bes ko pori juda bo bu de bo sedi forinya de memo sak ke kuno ya rajine ki dane ti pori jinti sasi ke bukum sa fasi munturu ndade de di piknino to ku sa jana stente talan. Bu custa uma conta, conta. Que 10 anos. Tu custa 80 anos. Bu custa uma barripagem.
Amis bu cum aki meninos cu botele la gata fala juventuri singa se beke keke. Care se ar coitadi. Eh Deus. Nda misinya mba pape ka tene dinga ipirisimba tega fasi muntu ndar pa poru kume. Eh? Kila skeke podi ganya na bomo, malandrisa, maramon, konta mentira, furta, bare paya. Ninjora profete ke podi tirala. Ikela. Ma ampi di gentis kuma. Na tenke ya avri uju pano paranga anadu. Kubati isi kamizola skese bata fala. Es partiru ma tene kondiso. Bo pensa kuma ki se dinyero ke bati ra simpatisi ki kusas. Asin kine aminfi ke kana recupera se dinyero. E kana toma pa recupera se dinyero. Kila si komersianti. Ki kamizola e kumprala nde kita fasiri, nde kita fabrikare tisili. Ena da bo sel bo bist, e diskontal na bo dinyero. Bo kan tindikel. Bo ka tene emprego, bo ka tene nada. Nguli puera kam tu dia. Bo vinsa ibo wasi intama. Opere ili iso. Kingu bo di tene story ki si mosh forera tene na jini. Tirande antiku si combatente. Ki libertano terra. Ki mas. Oro ku panyo pa fe buna sota. Kingu bo mere sota. Jinti ki libertano terra. Na ficharu pa biedi kumake. Terra ke stane. Kingke me di bimbim fa sema. Ningi. Bo tem pa sensa na pidi bos nyer mon. Bo tem pa sensa na pidi bos. No fa se kil ki di minjor. Po no liberta gine bisao. Anosika violent. Anosika violent. Ginensis kista na pezi se iga violent. Uma sina gintis keta tise puina se onda. Gintis ki perturba gine bisao ja kantu ano eka konsigi. Eba fika na outro lado la. Kila studi ribesta na se onda. Kabeta tene etene gintis kusi buku maore kena konto mintira sangi kata yandelis na peli. Pesi intu kuma yesi se rumano kuna ntentangana si. Coitado. Na di chapali porque não tem que guardar para de tarde, se deu pista em vida essa ui. Ok, nós está junto. Sempre união faz força. Vou contar irmãos, amigos, filhos, netos, que chega de vota. Nem sabe o que chega de vota, boa de vídeo. Conta bom mamã. Vota nem partido, vamos por cabanta. Nye studio. Pa escola podi binten. Pa podi binten e maneira un conto nye studio. Pa forma di. Vota na PGC. Eske pui pai. Ite ne casa diante. Bo livra ki kukri kaju. Porque kile este em perigo. Ki bandera kite ne kukri kaju. Kile este em perigo. Nkano toke inda sunto di ki outro partido. Porque kile nam propio. Nta jubil nan suma partido ki ke existe. Se o papel um, se buna trata de dois. Se o fala de um, que outro partido, que madem. Eles mané que estão no governo, sim. Se o papel de um som, se tudo que toca nele. Vou livrar aquelas. Vou dizer eles aí, ari, ari, tá bom, que toque lá. Também que tem política. Não. Não sofreu em pega Deus. Então aquilo que não falou não misse. A bom sofreu em pega Deus. O que é manter de que você estava. Para você continuar a trabalhar. Para gente acabar de saber como você sofre. Para você criar clube de futebol. Para vir guerra mais contra a bom morante. Não, a mim cara não fala de PRS. Se o PRS está bem tranquilo, consciente. Se o que tem que fazer.
E si outro direção que está na PRS. Então, a papia sempre não toca na PRS, porque ele tem um outro direção. De quem que boca por engana? Se boa na papia de Simões Pereira, você viu como boa toca na como chamado. Líder de PRS, porque ele aí pegar uma escola para bem com bem de si dignidade, se si diploma, nada, se si formação. E custa muito dinheiro. Agora, gente de classe média, suma missing. Classe média. Quarta classe. Aquelas que estão a tratar dele. Para alguém bem que está aqui, formação política lá. Pebin si bin si diploma de formação. Peba e rede social, eu falo como a mim. Na tal país que forma, na tal universidade. Esse que tinha curso de formação. Naquele governo que você não está participando, e que o governo do golpe, de malandriça. Pebin, leve em conta. PRS tem gente que se viu como ali. Se que outro direção em árabe. Essa é de pisar aqui mesmo erro. Porque senão ela acaba de entibar na massa. PRS está na luta. Da PRS que se vai pouco está tirando os eleitores. Gente que ela abatou que limpo, onde é que é cambeba? É capo. Para ver a ambição também. Mas cá gente também que sai de PRS papo. E gente de quarta classe, de nível. Assim que custa esta. Gente que tem memória fraca, que sabe engano. O que é mais nível de escola? Que lá, a minha conta que elas. A minha está na fala boche de Kuma. Madem que na guerra tira peso esse deputado. Boa, eu vim mais convite para mim engano a gente. Eu tomo a cuco de cajé pui, para poder convencer a gente como é capaz de vir fazer. Então, cuco também só com o puridano de comer ele, não. Mas não, não, não interessa. Sem me se pegou. Que empresário que nem cumpre cuco. Olha que se viu como líder de partido. E malandro. Que empresário louco que não vem. Que lá que põe a cor. Empresário que não vem ali para vir comprar coco. Se viu como. E alguém também. Malandro suma aqui gente. Ele pesa. Se é que pode ter sido gente que não compra. Naquela ano que compra coco na bom preço. É chega mil francos. E ganha o governo do PSC. Mas dizem que a gente se não entende nada tomando cuco, emitindo essa bandeira, símbolo. É que tem outra coisa que se vem por ele. Que é que tomar bolacha por ele? Que é que está tecido de bindi? Eu estou falando que tem empresa, ou que tem empresas que tem na Kikola. Uma carga caro, o índice de Nebisa, e que tem a cor do cor, estrada cabal. Nem se quem não anda pela vai visar, e não ficou, e não vim batangar, e a gente cumpre estrada. Qual estrada que cumpre? Que ele bisau veio de lá que Guiné Bissau. Ou lá que o povo de Guiné Bissau tudo está nele. E tem gente que pariu, toque na beija, que consiga Bissau veio. É que chega lá. Botar pega aqui, que o Alcatraz, 10 metros, bem batangar na gente. Não compre estrada, não faz o quê? Que ele é Alcatron também. Ainda se existir, que ele quer pôr ele tomar cascagem, larga, ele não fala Alcatron. O cara cansa, gente. Não conta, boss. Se boca desiste, engana sai boa trade. Tem dia. Que não consegui, que não mistele. Ou morre, ou um contina, para se nhar trabalho. Se boa a gente na fala com uma, bota a sua gente, e aqueles que bota a mano. Mas se pele, que não vem para cá. Agora, eu penso assim, eu estou falando como não, eu vou fazer tal coisa, gente que se vive aqui. Não guarda, essa é a minha voz. Que eu não faço na gente que se vive. Ou você vive junto com gente, que está dando informação também. Ou como eu faço uma reunião de missão, se você vive com colega, se está lá, que está na chegando a gente mensagem. Você vive aquilo. Você vive aquilo. Na cinco pessoas que sinta, você pode ter o mesmo pensamento. E não tem um bom pecador e tem aqui malfeitores. Agora, que pecador que cambia se você susse nessa coisa? E não tem uma mensagem. Ora, que bom é que você tem uma organização lá de baixo, fazer alguém mal. Você tem que gostar. E está lá.
ni si bay bo kata nota ki kata mi si toka kanto mi son ko bo bay bo ko ye jinte kata mi si susa semo regime na muda justice de deus kita tara nanti ameta cigadia om suma missing kita turmente pese do gos maita tara nanti na cigadia ninga bos mane ko bos sadasi bo kata durmi susegado porque bos bi kuma botene mon susa na corpo riginti bo kata ne tranquilidade dia na ciga se bu compra o budi di dar bu troco ena dawe botene no troco na mo a mi provo botene no troco un conta bos mas 4 horas nabi la kan nabi ran kapi di bos dibi da ko no tene na metade kal dia ko bona pagal no tene dibi den ko mo botene dibi da ko pauvre dibi rasim botene ko pauvre or ko na ran kapi fa se campagne na tabank ko wata bim po bota konta jinte kal dia ko no na paga bos 4 horas kan nabi konta bos kal tipu di dibi da ko botene e kwandu ko bona paga bo percebi nyar mo di PCC jinte di liga di ben aos e abertura no bai santado no para despista porque ta bin en chuchin chuchi pali na ta frano fasi pali po puri abri guerrinha entre boss bokan boss di diaspora bo manda voz pa pali Papa mo sira jinti drit dukuma bokan sa tarbaya pa manda pali outros está jalla ki kansa ja tarbaya le epi isa di bing pa bim vestili ma ko mo ko nente si dinero o bim bim pati algi ki fike si ndali kana fascinat pour que qualquer empresa ko riba pa bim ya abri bu bin nam pa deles bu dinero ko men nata kumel na nada gore de nada kana sai me kustu mama landris me kustu mama landris no no tene king deus mandano nan li tudo ginese suñe kel bokan tind tudo ginense lio nunde es tudo ka kibina bos nda bo por zero kila bo por zero zuma kila zuma no leader bo por yinsi bo wato manan kuma Obama bo yinsi o siya kiala bo kana por zero zuma no leader bo bokana pour dire so kinki pour para passer de soumen ila kana se de soumen ma souma bo xja bo benti aja bo bay bo bay no ka prisa de boss no ka prisa de boss no ya abri ja uju bo bo pou ndian no sibi exemple de kuma a boss igintre mu funesa porque bota mano ku kur ka jubo pou ina bo bander no boss ka te outro 4 hor mono contra masle si deus pich tan vire saúde tchau tchau